Augusto Nascimento nasceu em Teresina, no Piauí. Bacharel em filosofia, é mestre em comunicação e doutor em letras. É autor de romances e ensaios, como A Dança dos Olhares e Minha Morte Será Manchete, entre outros. Vive no Rio, onde dirige uma oficina de criação literária. Marcos Santa Rita nasceu em Aracaju, Sergipe. Ainda no curso secundário, iniciou a carreira literária com artigos, contos e traduções publicados no Jornal da Bahia. Santa Rita escreveu seu primeiro livro em 1969, A Solidão dos Homens, e desde então publicou diversos romances, contos e novelas. É também colaborador do Jornal do Brasil e de O Globo, onde assina resenhas e ensaios. Veja agora, no Revista Literária, o encontro entre Esdras do Nascimento e Marcos Santa Rita. Olha, quando o meu romance Lição da Noite foi escolhido pela Associação Paulista de Crítica de Arte como melhor romance de 98, encontrei algumas pessoas que, sabendo disso, sempre perguntavam: está vendendo bem? Ninguém perguntou o que seria o romance, qual o tema, era sempre: está vendendo bem. E com essa história de globalização, marketing, sempre se fala em número de livros, quantos livros foram vendidos e quem estaria lendo. Eu parto do princípio que o leitor não existe. E quem escrever pensando no leitor está liquidado. Por uma razão muito simples. Eu não sei quem leu Lição da Noite. Uma dona de casa, professora universitária, um dentista, realmente não sei. Se ao escrever eu tivesse essa preocupação, escolher um público, provavelmente teria fracassado como escritor. Porque esse público varia muito, ele vai se formando, não se sabe como. Eu acho que um bom livro é aquele que cria o público a partir de si mesmo. A coisa mais difícil do mundo é aprender a ler. Você pegar o som, ter uma representação gráfica e alguém decodificar aquilo e entender o que você está escrito. É uma operação muito complicada. Então, o ponto de partida para ler é saber ler, é o óbvio. E a partir daí, há toda uma formação. Em que você tem leitores de jornal, que ficam no jornal. Há pessoas que lêem romance policial, ficam no policial, livro de autoajuda. Enfim, há toda uma gradação e há uma elitização. Não elitização financeira, elitização cultural e de sensibilidade. Então, me parece que aí é que vem o ponto que eu coloquei. Eu não estou absolutamente interessado em leitor. O leitor, para mim, não existe, desse ponto de vista. No entanto, o Marcos talvez tenha uma opinião diferente. Eu acho que sem o leitor, e sem o escritor ter o leitor em mente, ele jamais faria qualquer coisa, porque ele está se dirigindo a alguém. O que é que um escritor, um compositor faz, no caso do escritor específico? Ele está contando uma história. Para você contar uma história, você precisa ter ouvinte. Você não vai chegar numa sala, aqui, por exemplo, sozinho, e começar a dizer: um dia, durante a Guerra do Paraguai, o general Solano Lopes disse para o fulano, para quem? Para as paredes? Você sempre escreve pensando no leitor. O leitor, sem leitor, sem o destinatário, não existe obra de arte. Veja bem, quem é o leitor para quem eu escrevo? Esse conceito é um conceito quase tão abstrato quanto a ideia de Deus. O que é Deus para a gente? Deus é...